Eu comecei. Era Trouble Guys. Deixa eu girar essa roleta aqui. Não dá nada de bom, né? Oi, eu falo. Quando eu falo é porque eu falo. Vocês não acreditam? Vocês não acreditam? Vocês não acreditam em mim. Só aparece anúncio aqui. Só anúncio. Esse aqui eu só tô indo pra girar a roleta mesmo. Tá vendo? Não tem nada. Nada repetido. Nada. Nada. Acho que eu vou jogar um torneio aqui, ó. Ó, skinzinho, ó. Vamos aqui. Esse torneio. Que não é tão legal. Que depois de um ano eu consigo jogar ele. Agora que eu conectar, falei que tinha saído. Tem todas essas pessoas. É muita gente. É muita gente. Muita, muita gente. Que fechou. Vai na desumilde. Olha, desumilde, ó. Vai desumilde, vai desumilde, vai desumilde. O desumilde foi? Foi desumilde? Eu não sei se o desumilde foi, velho. Tomara que o desumilde foi, né? Porque o cara desumilde não gosta de jogar na habilidade. Era um carinha meio preto. Eu não lembro se era esse aqui no carro, velho. Era esse aqui. O Dumundi não perdeu. Olha o tubarão. Que tomara que o desumilde vai. Cadê o desumilde? Cadê o desumilde, hein? Eu não sei se o desumilde foi. Ah, só tem desumilde nisso aqui. Aí, vai desumilde, vai desumilde. Vai ser desumilde. Vai ser desumilde. Vai ser desumilde de novo? Vai, Dimitro! Vai ser desumilde? É todos humildes nesse jogo. Só tem pessoa desumilde aqui. Aí, viu? Já vi que não dá mais.
A gente vai pra funda, bem na funda. Olha! E desumilde! Você só sabe ser desumilde e não quer ganhar na habilidade. Na hora que o tubarão ia sair, não, eu perdi. Parabéns pra mim. Pelo menos 10 gemas. Recuperei minhas 10 gemas. 70 pontos. Nada mal. Nada mal. Vamos aqui. A palavra secreta do vídeo é... Nada. É só vocês não comentarem. Tá brincando, não tem palavra secreta, não. Tô brincando, tem sim. Pra você ganhar um coraçãozinho, você tem que comentar. Jungle Hole. Pode ser Jungle Hole, vai. Que esse é o mapa que eu tô jogando agora. Aqui, ó. Aqui. Eu caí. Zé Rasteirinha. Cuidado, Zé Rasteirinha. Que o mundo dá volta, Zé Rasteirinha. Tu sabe, né, Zé Rasteira? Tu sabe que o mundo dá volta, né, Zé Rasteirinha? Ele sabe que o mundo dá volta e ele continua. O Zé Rasteirinha. Trolei! Tinha uma banana amarela ali, ó. Ah, tem outra banana. Essa banana eu não consegui pegar ela no torneio que tinha vindo ela. Essa bananinha aqui, ó. Essa NX, N, NT, não sei o que. O NT. Olha, eu vou fazer tudo aqui no canal. Ai, sai aí, Japão. Você não é o bonzão, Japão? Você não é o bonzão, Japão? Você não é o bonzão, Japão? Vem cá, vem cá. Vai vir bater duas vezes? Aquela burrinha muito roubada. Muito roubada, burla, burla, muito roubada, burla, muito roubada. Essa burla é muito roubada. Essa burla é roubada, roubada, bada. Essa burla é roubada, é muito roubada. Essa burla é muito roubada. Ô, burlinha roubada. Dá pra fazer essa burra do mesmo jeito, só que nesse mapa. Carrega! Ó. Só que para. Quero parar aqui, ó. Eu vou tentar parar no branco. Parei no branco! Parei no branco! Dá certinho essa burra é muito fácil. É muito fácil, é muito fácil, é muito fácil. É muito fácil, é muito fácil, é muito fácil essa burrinha. Aí vai logo esse mapa, mapinha. Tem 3 skins especial na no vídeo agora.
Tô brincando, tem uma skin especial, essa aqui, ó. O dinamitrão. É chuva de dinheiro. Chuva de dinheiro. Deixa minha mãe em paz. Aí, ó, tem que ser humilde, que nem ele, ó. Eu gostei desse carinha, ele é humilde. Muito humilde. Já que o carinha é humilde. Tem skin épica e lendária. E comum. Que é normal, cara. Comum. Não quero, eu já sei. E aí, capivara? Tá maluco, capivara? Os caras tá me espancando aqui também. Para de espancar ele, velho. Aqui, ó. Chuva. Cacá, 94. E chuva. É isso, humilde. Tô todos humildes nesse jogo, né? Vai não, Cacau. Vai não, 90. Vai na desumilda? Vai na... Para. Vocês querem desumilde. Eu vou nesse lado aqui, ó. Ih, carinha. Aí, ó. Proibido comer bolo. Ah, agora vem os caras pra cá. Sai, eu vou por um homem. Ah, não. Levei um bloco. Só por isso, velho. Só eu levei um bloco. Também só tinha zumbi. Quantas coisinhas eu tenho agora? Tomara que não venha o mapa Rocket Royale. O mapinha chato. Se fosse na final, eu falava, ah, tá bom. Mas logo na segunda, então na primeira. É muito chato. Rocket Royale, eu não sei como os caras pegam tanta moeda. Pelo menos Rocket Royale não tá aparecendo. Tá ele feliz? E é ele feliz? O cara já conseguiu. Deve ter contado. Duvido muito. Duvido, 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 duvido. Pare de dar bloco. Pessoal que só sabe dar bloco, velho. Também um chão da bloco agora. Meu Deus! Califal é... Só dura 10 minutos. Não dura nem um minuto direto e já descubram o caminho. Idiomas. Meu Deus, esse mapa é muito chato também. Vou dar esse mapa aqui. O chão é lava. E ó, eu vou ficar esperando. Ou vou ficar lá no sussu neneis. No sussu neneis. Cara se eliminou. Cara mais doido.
Você eliminou. Eu sou mulher. O cara ia vir me dar um soco. Tenho certeza. Miranha. CDF Miranha. O cara é o Miranha. Então, escala as paredes aí, Miranha. Escala as paredes aí, Miranha. Não é você que é o Miranha? Então você tem que negociar a parede. Tem que escalar. Vai, Miranha, vai. Vai. Olha aí, ó. Desumilde vai com desumilde. Desumilde que tenta eliminar o que tá na de boa dele, ele ali também vai. Dez minutos de ano depois. Esse carinha, ele não tem perna. Ele não anda direito. Ele só tem um totozinho pra ele conseguir andar. Lost Templo. Essa skinzinha, ela é pesada. É meio pesadinha. Vai desumilde. É só ir desumilde. Eu vou por aqui porque é um pouco mais fácil, né? Ah, tem que ir pelo mais difícil. Também não dando deste. Meu Deus. Que lugar chato. Que nós é pro. Se os caras não gostam de dar block, né? Para de dar block, caramba. Só sabe dar block. Só sabe fazer isso. É a única coisa que sabe fazer é dar block. Eliminado, né? Ô, joguinho ladrão. Esse joguinho é meio injusto. Esse joguinho é injusto. Meu Deus. Meu Deus. Bombarra de mente. Nenhum que vem do Updash na última. Ô, cara, você tá pelado. Por que você tá pelado? Hein, cara, por que você tá pelado? O cara tava pelado. Ciclo da de vida no Minecraft. Cadronildos. Ciclo de vida cadros no Minecraft. Cadros e cadros. Cadis. É um cadris. Olha só, eu descobri uma burla aqui, ó. Você pode ficar aqui, ó. O tempo que for. Ó. Você não consegue subir aqui, ó. O cara não vai se classificar, não. Olha só o que eu vou fazer, ó.
Aqui tem esse lugar secreto, ó. Você pode botar por aqui, ó. Ih, peguei bem na hora. Ah, não dá não. Deixa eu tentar fazer um negócio. Ah, não dá não. Vem carrinho bom. Isso, vem um carrinho bom, pelo menos isso. O jogo fez. Eu já sei que eu não vou me classificar já. Eu já sei que eu não vou me classificar. E não é que eu não me classifiquei. Eu já posso dar um girão. Aguardando 1 milhão de anos. Aí entra. Esse jogo só sabe passar anúncio. Deixa eu passar anúncio. Que ele só gosta de passar anúncio. E trava, e trava, e trava, e trava. Ele só gosta de travar. Qual que eu devo comprar, galera? Esse daqui ou o mais topzinho que eu achei? Posso jogar, por favor? Posso? Só que não sei o que. O mais massinho que eu achei foi esse aqui, ó. É bem massinho. 6.750. Acho que eu vou querer ele. Bota mais 3.000! E não sei quanto. Blá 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 blá, enviar pro Facebook. Sim, eu nem tenho Facebook. Facebook. Eu nem tenho Facebook. O Verander não. O Verander na primeira vez, chato. Isso aqui é impossível passar. Isso é óbvio, né? O Verander é bem chato. Para de dar bloco. Essa parte aqui é uma das partes mais chatas que tem do Verander. Que você fica só levando bloco. Você só leva bloco. Aí a pessoa não se classifica. É por isso que esse mapa é chato. Aí, ó. Foi trollado. Próxima partida. Quer dizer, próxima rodada. Na partida. Não ia. Notificação.
Aqui é brincadeira essa bagunça. Vem aqui. É só girar agora. Está procurando economia? Baixe o app Abastece aí para ganhar até 5% de cashback. Que tomar? Olha só, galera. Olha todo esse anúncio chato. Só para girar a roleta. Como você já virou, eu só cortei o vídeo. Tem que ser gema. Eu tenho um gema sim. Que jogo mentiroso. O bloco da civilidade é muito bom. Black Dash legendário, legendário. Já quero ir de base. Não. Não. Eu não quero ir de base. Aqui ó, dancinha de chuva, dancinha de chuva aqui ó, aqui a dança da chuva, a dança da chuva, aqui a dança da chuva, eita só que um bombado, essa é a dança da chuva, chuva. Chuva, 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 chuva. Quero zerar esse bloco de este. Isso aqui não nessa primeira. Labirinto. Ai, fiz a bunda. Ok. Quem sabe jogar tá aqui. Então, Ninja X. Ai, ai. Esse cara é bom, hein? Já vi que os caras não é ruim, não. Conseguiu chegar no labirinto e ter ninja. Os caras tá dando só porrada, só porrada. Essa porrada é só porrada, só porrada, só porrada, só essa porradinha. Ele só dá essa porradinha forte. Pra gente perder. Eu tava olhando pra trás. Eu quase que não vi. Aí, varei. Varei o espinho. Isso é normal, né? É normal varar o espinho. Insiste de go. Foi. Ah, vê esse bloco. Vê esse bloco, mas não espaço. Esse aqui também. Troll, troll, troll.
prova, eu só ganho 10 gema ou nada. Ai, é 10 gema mesmo, hein? Achei que era menos. Ah, deu boa. Eu passei por 3 blocos. Mas blocos diferentes. Do bloqueio deste lendário, lendário, lendário. Oh, oh, oh. Agora vamos nesse aqui, né? Encostei e fui eliminado. Ah, já foi, já ganhei 30 gemas. Agora sim eu ganho esse bizê, não sei o que. Bloque veste lendário. Rumo aos 100 mil inscritos. Se inscreve aí, por favor. E deixa o seu like se você não deixou. NX Ultra. Quase que eu fui de vez. Fui brincar, né? Bizo. Eu varei o bloco por cima. Na verdade, nem varei. Só passei por cima. Isso aí é normal. Já tô vendo, né? Olha, já passei por cima de novo. Sem pular em ninguém. Isso aí já é normal já do jogo. Só não consegui agora. Porque me deram um bloco. Passei. Aqui, mas não perde. Vai indo. Ninguém? Os caras é bom mesmo, hein? Aí. Perdi. Simples. Perdi. Mas 50 pontos. Resgatar. Agora só tem 14. Já torrei tudo. Não durou um minuto e já torrei. Eu tô clicando aqui, não sei quantos minutos e não vai. Primeira rodada. Olha a bomba! Os caras tá dando até soco bombado!